Um homem suspeito de roubar um celular foi detido pela própria população. André Lage tem as informações e está ao vivo aqui com a gente. Boa noite, Lage. É isso mesmo, Victor. Boa noite para você e para todos que nos acompanham aqui no JL. Essa situação aconteceu durante a tarde de hoje, ali na rua 24 Sul, em Águas Claras. A mulher, a vítima desse criminoso, moradora ali da região, estava voltando ali do comércio, estava com uma bolsa, com o celular na mão. Esse homem passou de bicicleta, pegou o celular dela e também a bolsa que ela estava ali na mão. Mas nesse momento, essa mulher começou a gritar socorro. A população então viu e foi atrás e conseguiu pegar este criminoso. Inclusive, toda essa ação, o momento em que a população vai e busca, vai atrás, né, e consegue conter esse criminoso, imobilizar ele ali, foi filmado por um morador ali de um prédio onde tudo, de um prédio em frente onde tudo isso aconteceu. E a gente consegue ver aí nas imagens o momento em que os moradores conseguem ali imobilizar esse criminoso. Logo depois, eles acionam a polícia militar chega e leva esse homem para a 21ª Delegacia de Polícia, a delegacia que fica ali em Taguatinga Sul. Os pertences foram recuperados e devolvidos para essa mulher. Vitor, com você. Muito obrigado pelas informações, André Lage. Pois é, a população revoltada, né? A polícia sempre orienta para não reagir. Mas nesse caso, cansados, né, da bandidagem, da insegurança, os moradores ali foram mais rápidos e conseguiram deter aí o suspeito. Agradecer o pessoal da página DF Águas Claras aí por ter cedido as imagens pra gente, pelo companheirismo aqui na hora de fazer o jornalismo local que nós aqui tanto lutamos na TV Brasil.